Olá, amigos do YouTube, gente, inscrevam-se no canal, deem aquele likezinho amigo e eu agradeço. Dê uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 1.700 vídeos só sobre ventiladores e algum deles pode ser útil para vocês. Tem também a playlist Desmontar e Montar Ventilador e algum vídeo pode ser útil para vocês. Olha, os técnicos que eu conversei falaram que você pode tentar consertar, que não vai perder a garantia. Pelo menos essa parte, né? Outras, se for outros problemas aí, às vezes você compra o ventilador e ele fica trepidando, trepidando. E às vezes você olha a hélice dele tá toda desalinhada assim. Daí a gente vai começar tirando a grade, mas só pode desmontar a hélice e essa grade aqui, a de trás até daí pode desmontar, mas não tem necessidade aqui, tá? Então não pode ir desmontando tudo não, que daí perde a garantia. Agora só a hélice e a grade da frente, que é o que a gente vai desmontar, os técnicos falam que não perde a garantia. Aqui essa travinha a gente vai empurrar para baixo e para frente, que é onde você tá, ó, para baixo e para frente. Ajuda a tirar. Não conseguiu? Pega uma chave de fenda com muito cuidado, mas muito cuidado. Faz uma alavanca e ao mesmo tempo vai ajudando. Vai ajudando, ó. Tá? Vai ajudando ela a sair. Ó, vai puxando, tá? Ó, vai puxando. Vou fazer de novo. Cuidado, gente, não vai fazer muito forte, que senão, ó, senão isso daqui pode quebrar, tá? Não faz assim. Não exagera, tá? Peraí que eu tô sem ângulo aqui. Ó, vocês entenderam? Você vai ajudando, tá? Vou fazer de novo pra vocês verem, ó. Você faz uma pequena alavanca, ó, assim, ó, uma alavanca e vai ajudando aqui, ó, ao mesmo tempo para sair. Com cuidado, hein? Muito cuidado. Faz isso em todas as outras, de preferência com a mão mesmo, tá? Ó, com a mão, ó, assim, ó, empurra para baixo e na sua direção, tá? Vamos tirar. E agora? Agora aqui. Então. Aqui o que acontece, às vezes a hélice está toda desalinhada assim, você vai segurar nessa parte aqui, que é a parte mais forte da hélice. Em vez de desparafusar, você vai parafusar. Presta atenção agora. Na hora de tirar, presta atenção. Você vai colocar o dedo aqui, ó, nessa parte aqui que é forte, só que na parte de trás vai fazer esse movimento. Tira com cuidado, sem virar ela, para ver onde que tá os pininhos, né? Ó, os pininhos aqui estão aqui, certo? Ó, você pode até virar eles para cima aqui. E a hélice, você gira 180 graus. 180 graus, gente. Tá? 180 graus. Vamos fazer diferente. Vamos colocar de novo. Mas dá certo. Se não der certo, você tira e coloca novamente. Você pega uma lanterna antes de tirar, aqui atrás. Deixa eu pegar a lanterna, mas dá pra ver sim. Deixa eu pegar lá. Bom, então vamos lá. Uma lanterna. Eu consigo ver aqui pela parte de trás da hélice, da grade, aonde está o pininho, tá? Então, não desmontou ainda. Faz de conta que não desmontou, tá? Eu vou ir mexendo nela. De maneira que o pininho fique para cima, o pininho, tá? Aí eu vou tirar. Já sei que o pininho tá para cima. E aqui eu tenho o encaixe do pininho, tá? Eu vou girar 180 graus e vou recolocar. E vou recolocar o pininho. Vamos ver o pininho aqui. Olha lá o pininho. Olha lá o pininho. Tem aqui e tem embaixo também, tá? O pininho. Então esse é o pininho. Eu vou dar 180 graus, só isso. Muitas vezes melhora. Olho aqui por trás da grade para ver se está tudo direitinho. Muitas vezes melhora só rodando. Eu não sei se tem alguma coisa a ver. O que que é? Eu não sei. Os técnicos falam, também não souberam explicar, não. Alguns técnicos falaram que é o molde da hélice, que às vezes não vem legal. E ela quando você vira, dá uma equilibrada aí. Vai, funciona, muitas vezes funciona. Então agora que você. Já virou 180 graus, recolocou. Você vai segurar nessa parte aqui que é a mais forte da hélice
E ao invés de parafusar, vai desparafusar. Tudo ao contrário, né? Já desparafusar. E na verdade está parafusando, né? A grade, mundial para cima. Eu vou colocar as travinhas, depois eu mostro uma de perto. Vamos lá. Se ela tá assim, é só você apertar. Mas acontece de às vezes ela estar assim, tá? Aí você puxa, ó, com cuidado, devagarzinho, coloca aí, aperta, pronto, já tá encaixado. Só isso, só isso. Não deu certo, piorou, sim, às vezes acontece. Aí você faz, desmonta tudo de novo, pega a hélice, gira, roda ela 180 graus, recoloca, e daí é melhor. Do jeito que tava, de repente se começar a trepidar mais. Mas não pode ficar trepidando, não, tá? Tanto assim não. Ainda mais ventilador novo, aí precisa trocar. Gente, eu espero que o vídeo seja útil. Deem aquele likezinho amigo para ajudar o canal. Inscrevam-se no canal. Depois de inscritos, você clica no sininho ao lado do ventiladores para receber novos vídeos. Compartilhe o vídeo nas redes sociais e eu agradeço. Dê uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal com mais de 1.700 vídeos só sobre ventiladores e algum deles pode ser útil para vocês. Tenta minha playlist desmontar e montar ventilador e algum vídeo pode ser útil para vocês. É isso aí, amigos, e até mais!